sucesso no Japão. Não tem de quê, viu? Chamo isso de agarrotinho. Ah, não. Qual é? Desculpa, querida, mas não tá legal ainda. Jody, aqui é o Bert. Responda. Oi, Bert. Tem um motoqueiro fazendo trilha por aqui. Você sabe de alguma coisa? Não, e ninguém alugou um sismógrafo de pulso. Idiota.